Esta é a história e união das famílias Marota e Paradiso. Na cidade de San Giovanni a Piro, localizada ao sul da Itália, os jovens Giovanni Marota e Giuseppa Paradiso unem-se pelo matrimônio, dando-se o início à saga das famílias Marota e Paradiso. No decorrer do casamento, nascia um dos filhos, Francesco Marota. Com a crise em que os países da Europa passavam e as dificuldades na terra natal, e que ao contrário do que acontecia ao outro lado do planeta, na América do Sul, no Brasil, a promessa de terras fartas, agricultura e o ouro negro, que cada vez mais crescia, o café brasileiro. Resolveram deixar a terra natal e seus familiares e aventurarem-se ao novo país. Em um navio a vapor, repleto de imigrantes italianos, rumaram ao destino do Porto de Santos, Brasil. O destino estava escrito, que a nova cidade seria São Bernardo do Campo, Brasil. Ao total, tiveram 8 filhos: João, Josefina, Antônio, Armando, Pedro, Osvaldo, Luiz e Mário. Quando registrados aqui no Brasil, passaram a assinar Marotti. Com eles, netos, bisnetos, tataranetos, que representam hoje o passado das famílias Paradiso e Marotti. Non avrei immaginato l'emozione che ho per l'accoglienza avuta qui in mezzo a loro. È una cosa indimenticabile. Non ho parole. Grazie, grazie, grazie.
oggi che magnifica giornata, che giornata di felicità. La mia bella donna se n'è andata, m'ha lasciato il fine libertà. Son padrone ancora della mia vita, e goderla voglio sempre più. Ella m'ha giurato nel partir che non sarebbe ritornata mai più. Vivere senza malinconia, vivere senza più gelosia, senza rimpianti, senza mai più conoscere cos'è l'amore, cogliere il più bel fiore, goder la vita e precosi giocondo. Ridere le follie del mondo, vivere finché c'è gioventù, perché la vita è bella e la voglio vivere sempre più. Spesso la commedia dell'amore l'altra donna recitarti fa, diventa allora il primo attore e mi metti quello che vorrà. Sul terzato scende già la bella, finalmente torna la realtà. E la tua commedia dell'amore in una farsa trasformata sarà. Vivere senza malinconia, vivere senza più gelosia, senza rimpianti, senza mai più conoscere cos'è l'amore, cogliere il più bel fiore, goder la vita e far tacere il cuore, ridere sempre così giocondo, ridere delle follie del mondo, vivere finché c'è gioventù, perché la vita è bella e la voglio vivere sempre più. Oggi che magnifica giornata, che giornata di felicità. La mia bella donna se n'è andata, m'ha lasciato il fine libertà. Son padrone ancora della mia vita, e goderla voglio sempre più. Ella m'ha giurato nel partir che non sarebbe ritornata mai più. Vivere senza malinconia. Famiglia Marotti. É com grande satisfação que estamos nessa data maravilhosa, nos encontrando com um dos primos da família Marotti, do Lar Gaetano, aqui em Brasil. Ele é uma pessoa muito especial no nosso coração, de nossa família. Nós estamos aqui para presenciá-lo, para representá-lo entre nós aqui do Brasil e lá na Itália. O nosso personagem, assim, o nosso ego, nossa ligação de família, tanto família quanto sangue, quanto espiritual também, por que não dizer? Só que essa homenagem é ao Gaetano. O Gaetano mora em nosso coração e nós estamos aqui fazendo uma grande homenagem a ele, a essa pessoa, a essa grande festa maravilhosa que ele vem nos prestigiar e nós estamos dando tudo o que nós pudermos dar a ele. Com grande satisfação do coração a toda essa família Marotti aqui do Brasil. Vou passar agora com vocês o nosso convidado especial, o nosso Gaetano, que veio especialmente da Itália. Ele está muito emocionado, realmente, do coração. E ele quer falar alguma palavra conosco. E nós iremos um dia lá, se Deus permitir, nós iremos lá. Presta atenção agora ao nosso amigo grande e primo do coração e de sangue, o Gaetano. Il mio pensiero è stato sempre rivolto a loro. Non avrei immaginato l'emozione che ho per l'accoglienza avuta qui in mezzo a loro. È una cosa indimenticabile. Non ho parole. Grazie, grazie, grazie. No, no puedo hablar, no me siento de verdad. Me emociono.
Beleza, boa tarde. Nós temos aqui eu tenho um primo meu, é o Tcheco. O nome dele é Sérgio Marotti, da nossa família Marotti. Em primeiro lugar, eu quero agradecer ao nosso visitante aqui, Gaetano, que conseguiu reunir a família, que fazia muitos anos que nós queríamos reunir a nossa família Marotti. E com a chegada dele aqui ao Brasil, do Gaetano Paradiso, que vem da minha avó, que é casado com o João Marotti, que nós conseguimos realizar esse evento que nós nunca vamos esquecer, que é reunir a família Marotti. Muito obrigado. L'accoglienza è stata molto grande. Non avrei immaginato venire qui in Brasile e trovare di mi emozionare tanto con loro. Non lo so come devo dire grazie, ringrazio tutti e abbraccio affettuosamente tutti con tutto il cuore. Passa per me. Io non quero esquecer o seguinte: aqui está presente toda a família de Marotti, que seria de Francisco Marotti, depois vem José Marotti, depois vem Maria Marotti, que era Mariquinha, depois vem Domingos Marotti, depois vem Miguel Marotti, depois vem o Salvador Marotti e João, que tinha ido já, da nossa família, mas esses foram, aí vem os descendentes, sim. Esses descendentes quiseram homenagear a presença do senhor Gaetano aqui no Brasil. Muito obrigado. Força. Volevo dire, sono emozionato, però da non dimenticare di quello che loro, come mi hanno accolto. Io li ringrazio di cuore, li terrò sempre nel mio cuore e li porterò con me in Italia. Muy bien. Estamos aqui, o nosso também, casado com nossa família Marotti, o Valentim, e é família espanhola, é o Valentim. Bom, eu estou muito contente de estar aqui presente, porque a Silvana, vocês sabem que a minha família é toda espanhola, né? E eu, a minha família se reduz resume ao meu pai e minha mãe, que foram os dois únicos migrantes que vieram da Espanha, né? Então, quando eu conheci a Silvana, eu tive a oportunidade de conhecer a família Marotti, que é essa família enorme que está aí. A Silvana sempre me falava do Paradiso, do Dalmolin também. E é uma família enorme, né? Então, imagine para mim a emoção de estar aqui, de ter uma... A minha família na Espanha é muito grande, mas aqui no Brasil é uma família muito pequena, né? E fazer parte dessa grande família e nos honrar com a presença de um paradiso aqui também, né? Muito bem. Tá bem? Gracias. Io li terrò sempre. Ai Sara, nanni nemme ne saiette, tu sai sto cuore ingrato e ti dispiace farmi un gioco, ma non lo posso c'è ma qui è in un ti corri a priesse non ti stuire sulla guarda montagna, un passo in c'è. Se vedi Francia approccia dalla Spagna, il re guarda. Tirati con un impatto, ce lo si va.
va, como a la vienta la entrasate, pues ahí está, pues ahí está. Estamos aqui mais uma vez. Mais uma vez não, porque essa foi uma... Graças a Deus, conseguimos conquistar um espaço da família Marotti. E através de certas pessoas da nossa vida, da nossa família, conseguimos conquistar aqui uma grande pessoa que conseguiu juntar tantas pessoas num dia só, num único dia, aqui no Brasil. Uma pessoa que veio da Itália, nosso primo, o Alessandro. Ele vai falar, vocês vão conhecer ele, ele vai falar o sobrenome dele e ele vai falar aqui o que ele sente do coração sobre todo esse movimento que está acontecendo. Então, Alessandro, o que você está achando dessa grande festa? Que você, só foi você que conquistou, e você vai ser um grande homenageado hoje por tudo isso que você conquistou. Que se não fosse através de você, a gente não, essa festa não estaria acontecendo. Mas foi através de você, pelos seus contatos, que essa festa está acontecendo. Se alguém deve alguma coisa, devemos a você, porque você trouxe, uniu e está unindo a nossa família. Graças a Deus, Alessandro. Então, gostaríamos muito do seu relato sobre todo esse evento. Sim, é uma das melhores coisas que aconteceu na minha vida. Foi reunir toda a família, inclusive a da Itália, né? Buscando entre nós, o Gaetano. E eu sou muito feliz. Eu não sei nem o que falar muito sobre isso, né? Só sei que está muito guardado em nosso coração. E... eu não sei, não tenho nem palavras para dizer sobre o que está acontecendo aqui, meu. Eu estou tão emocionado que não sei, tá? Quero mandar um grande abraço para todo mundo, inclusive o pessoal da nossa Itália, tá? Eu não sei, um grande abraço, um beijo. Inclusive, estou fazendo o vosso convite para vir conhecer toda a família aqui no Brasil. E a casa está aberta para todos vocês aí, inclusive nós iremos para aí o dia que der, iremos para aí. Um grande abraço e um beijo, tá? Yeah.
Armando, Pedro, Labife também. Agora, vai ser nosso amigo. Batalhadora, vencedora da vida mesmo, que conquista a vida dele trabalhando dentro da área que realmente ele gosta. Mas é da sangue nosso, é nossa família. Então ele tem uma mensagem para nós. Participantes dessa grande festa, dessa vida maravilhosa que nós temos, e esse resgate da nossa família Marota. E ela vai nos contar alguma história e a emoção dela sobre o do Gaetano aqui no Brasil. Parabéns a toda a família Marotti aqui em São Bernardo do Campo. E eu não imaginava que pudesse ser uma família tão importante, tão forte, tão sólida, tão unida, com tanta capacidade, com brilhantismo fora do comum. E eu estou aqui com o meu Jean Pasquale, Jean Francesco e Andrea. Olá, tchau. Beleza. Aqui nós estamos homenageando o Gaetano, o Tanucci de San Giovanni a Piro, que controla toda a região lá de San Giovanni a Piro, do Golfo di Policastro, do Passo Cilento e di Salerno. E aqui o Tanucci che vai dare uma palavra in italiano. Emozionato. Quante grazie devo a tutta questa famiglia Marotta che mi ha accolto con il cuore grande, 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 grande.
Molto bene, adesso parlo un attimo in italiano per tradurre per tutti voi che non capite l'italiano, ma dovete imparare l'italiano. Voglio dire che lui ha detto che è molto emozionato, veramente molto emozionato, e lui sta molto emozionato, noi immaginava una reception tan calorenta, tan fantastica, e lui fui guiato in che destino, che non fai lì parlava questa famiglia Marotta qui in Brasil. E lui cominciò a ficar con questa parola nel corazzo, e lui veio qui perché il corazzo obbligò ele a venire qua. Un beijo a tutti, e daqui a poco io vou cantare una musica italiana per tutti voi. Un abbraccio a tutti. Boninho, il nostro amico Luigi, vai cantare una musica italiana. Falar um pouco em italiano e um pouco em português para que as pessoas se sintam muito encruzadas entre elas. Tá? Nós vamos cantar uma música chamada Reginella Campagnola. All'alba quando spunta il sole, il sole si fa tutto d'oro. Le prosperose campagnole discendono le valle in fiore. La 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 la.
canzone c'è il calore delle viole, delle valli tutti in fiore. Se canti la tua voce, oh, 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 c'è un'armonia di pace, oh, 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 risponde, dice, se vuoi vivere, felice, e tu vive. Dedicata a tutti gli innamorati che sono qui presenti. Champagne! Per brindare a un incontro con te, che già eri di un altro. Ricordi, c'era stato un invito, stasera si va tutti a casa mia. Iniziava la festa e già mamma mi girava la testa. Per me non contavano gli altri, seguivo con lo sguardo solo te. Se vuoi ti accompagno, se vuoi scusa più banale per rimanere solo io e te, e poi gettare via i perché, amarti come sei, la prima volta, l'ultima. Yeah.
Mamma mia di Vienza tu ci ritorno il zapattore chi la va, chi la vende sembra sappa maledene si rivolto la fantasia s'appuglia vigliuzza mia la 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 Fanno preso un po' così
there has been contradiction. Feeling happy, feeling sad. These emotional transitions, all the memories we had. Yes, you know it's true. I just can't stop thinking of you. No, I just can't pretend all the time that we spent the time. I wanna feel it again, all the love we felt for him. Buon finanti di cuore solo con uno sta dietro gli steccanti e gli orologi suoni. Sto pensando a te. Cose della vita, ma prese con così. Some for worse and some for better, but through it all we come so far. Yes, come on, baby. Questa notte che passa nel tempo accanto a me, c'è fuori.